E atenção, dados do Atlas da Violência apontam um crescimento do número de homicídios no estado de Sergipe entre os anos de 2005 e 2015. Por outro lado, um estudo realizado pela revista Exame, que nós falamos ontem aqui no programa, coloca Aracaju entre as 30 cidades com melhor índice de segurança do Brasil. Muita gente contesta, muita gente duvida, e é o que você vai acompanhar agora na tela do Balanço Geral amanhã. Seu Paulo Batista é morador do bairro Santos Dumont, na zona norte de Aracaju. Ele conta que vive uma realidade de insegurança. Já foi assaltado 4 vezes. Uma vez eu estava sentado na porta da minha loja, o cara chegou e pediu o celular com a pistola na mão. Eu dei o celular, mas ele ainda invadiu para pegar mais 2 celulares lá dentro. A segunda vez eu ia descendo de casa para a loja. Fui assaltado bem pertinho na esquina da loja. Essa experiência ruim de violência já foi compartilhada por dona Selma Feitosa. Ela, que depende do transporte coletivo, reclama que ali o perigo de assaltos é constante. A gente só sai de casa com medo. O medo de ser assaltado, né? Porque tá feio o negócio. Nos dias que estamos vivendo, a violência predomina, não sei por que é a questão desses direitos humanos, que só os desumanos têm. E a gente realmente fica inseguro até eu sair de casa, né, para trabalhar. Já o sindicalista Márcio Arquimedes tem uma opinião contrária. Ele compara Aracaju com outras cidades do país e se diz seguro, porque aqui não tem um crime organizado. Eu acho um dos lugares mais seguros para se viver, para se morar, para se curtir, para se ter lazer. Nunca fui assaltado aqui, moro aqui há 18 anos, nunca fui assaltado, ando em tudo que é lugar. Apesar de o mapa da violência nacional apontar Sergipe como o estado mais perigoso do país, um levantamento recente feito pela revista Exame, que levou em consideração outros aspectos, mostra que Aracaju é considerada uma cidade segura. A nossa capital ocupa a 29ª colocação, uma posição considerada confortável. Para montar o ranking, o estudo levou em consideração 6 critérios. O monitoramento das áreas de risco, iluminação pública, taxas de homicídio, acidentes de trânsito, despesas com segurança, além do efetivo policial. A coordenadora das delegacias da capital, Viviane Pessoa, revela que esse resultado recente de Aracaju demonstra que o trabalho deles está no caminho certo, mas não há motivos para se comemorar. Ainda temos índices altos, mas a gente teve uma redução significativa nos índices de homicídio, caíram para 21%. Esse trabalho identificando a mancha criminal, esse trabalho dos esforços das forças de segurança, Polícia Civil, Polícia Militar, o apoio da Guarda Municipal, os agentes de trânsito, que são critérios avaliados nessa pesquisa, tudo isso leva para colocar Aracaju numa posição mais confortável. A coordenadora faz um contraponto com o interior, mas garante que os investimentos também cresceram por lá. Viviane Pessoa diz que os olhos da segurança pública se voltam para a fiscalização das fronteiras para impedir o fortalecimento do tráfico de drogas com a entrada de armas em Sergipe. Muitos casos de homicídios, eles são referentes ao problema do tráfico de entorpecentes. O trabalho focado no tráfico, no combate ao homicídio, é uma das vertentes mais fortes de trabalho da nossa polícia.